Oi, gente! Meu nome é Wagda Campos e eu sou catequista. Vocês já sabem como é legal conhecer mais sobre a vida desses heróis que são os santos. Então, hoje, eu vou falar sobre um muito importante, São Tomás de Aquino. Tomás nasceu em uma família rica. Por isso, desde pequeno, teve condições de estudar bastante. Quando maior, ele decidiu ser padre e entrar na ordem dos dominicanos. Mas os seus pais não ficaram muito felizes com isso. Tudo porque essa ordem pregava a pobreza. E como eles eram muito ricos, não queriam que o seu filho deixasse todo o dinheiro para trás, vivendo como um pobre. Ai, ai, ai. Eles estavam tão bravos que foram capazes de prender o coitado do Tomás na torre do castelo da família durante muito tempo. E para que ele desistisse de ser padre, um dia seus irmãos levaram uma moça para ele namorar. Mas Tomás era um jovem decidido e espantou a moça com um ferro quente. Deus já tinha um plano para aquele rapaz. Logo, sua mãe aceitou e deixou Tomás partir. Junto com os frades dominicanos, Tomás fazia o que ele mais amava. Estudava, escrevia e estudava mais. Ele escreveu um tantão de livros importantíssimos para a Igreja Católica e usamos até os dias de hoje. E assim ele foi crescendo e se apaixonando ainda mais pelas maravilhas e os mistérios de Deus. Já podemos ver que toda essa inteligência não poderia existir se não fosse o próprio Deus que tivesse presenteado o pequeno Tomás. Ele tinha todo um amor especial pela Eucaristia e escreveu muitas lindíssimas músicas que cantamos até hoje nas adorações do Santíssimo Sacramento. Um dia, São Tomás estava rezando na igreja e estava demorando bastante. Seu amigo, à procura dele, o encontrou em oração e flutuando. Jesus, na cruz do altar, conversava com ele, dizendo bem assim: "Escreveu bem sobre mim, Tomás. O que quer pelo seu belíssimo trabalho?" E ele respondeu: "Não quero nada além de ti, meu Senhor." Quanta humildade, não é? E logo depois deste episódio, ele não escreveu mais nada. E seu amigo perguntou: "Por que você parou de escrever, Tomás?" E ele respondeu: "Depois de tudo que eu vi, meu amigo, tudo que eu escrevi são palhas." São Tomás escreveu coisas maravilhosas e mesmo assim ele disse que não valiam de nada depois que ele esteve com Jesus Cristo. Nossa, o reino dos céus deve ser uma coisa muito linda, não é mesmo? Pouco tempo depois daquele acontecido, o santo bateu a cabeça em uma árvore enquanto viajava. Depois disso, ficou doente, doente e veio a morrer aos 49 anos de idade. A festa deste santo é comemorada sempre no dia 28 de janeiro. Como sempre viveu em meio aos livros e foi um estudante dedicado, ele se tornou o padroeiro dos estudantes. E até fez uma lindíssima oração do estudante. Vou deixar essa oração aqui na descrição do vídeo, ok? E depois de toda essa beleza de história, nós só podemos dizer: São Tomás de Aquino, rogai por nós e por nossos estudos. Então, por hoje é só.
Fiquem com Deus e Nossa Senhora. Não se esqueçam de se inscrever no canal e dar um joinha. E se gostou da história de São Tomás de Aquino, compartilhe com os amigos para eles também conhecerem.